Aqui o diretor de regulação de recursos hídricos da SEMAR, né? Um queridão, né, Ítalo John? O Ítalo diz que te ama, viu, Fanuel? Que bom a gente poder falar dessa cidade tão querida que é Pio Nono, né? É a melhor terra do Piauí, né? E eu falo muito assim pro Rivanil, gente, o Pio Nono é a última cidade do Piauí, né? No extremo sudeste, né? Já faz divisa ali com municípios do estado do Ceará e outros municípios do Piauí. Ali é uns 400 quilômetros para lá. 440 quilômetros de distância. Mas é um lugar muito especial, gente. E com o objetivo de valorizar e potencializar o comércio ali na região e os agricultores locais, será realizado agora, nesse final de semana, nos dias 10 e 11 de novembro, o Festival de Caju. Carla, Pio Nono não é só a terra do caju. Pio Nono também é uma terra de gente muito trabalhadora e muito batalhadora. Isso é verdade. Nós temos hoje o município de Pio Nono representando a nível de estado 49% da produção estadual da castanha do caju é do município de Pio Nono. Um número realmente muito impactante, muito forte. Para que se tenha uma noção, Pio Nono hoje tem 24.750 hectares de área cultivada. Então nós temos de fato um povo muito trabalhador, um povo muito aguerrido e ao longo do tempo veio mostrando essa força de trabalho desde os anos 2000 com a produção do caju, aí tendo como forte a castanha e o pedunco, e nós estamos aqui juntos com o Sindicato dos Produtores, Sindicato dos Trabalhadores, com o IFPE, com as escolas da rede estadual, trazendo aqui essa importante ação para valorizar o trabalho e a produção de Pio Nono, mas não apenas, para que a gente mostre ao povo de Pio Nono, ao povo daquela região, ao povo trabalhador, que o estado do Piauí está de mãos dadas com esses trabalhadores e trabalhadoras. E para que a gente possa não apenas ter essa grande produção de quase 6 mil toneladas de castanha de caju, mas que a gente chame também a iniciativa privada, que a gente consiga beneficiar esses produtos para agregar valor e gerar emprego e renda para esse povo tão trabalhador e tão batalhador do município de Pio Nono. É um festival que busca celebrar a cultura do caju, né? Promovendo palestras, workshops, exposições, né, de produtos à base de caju, feiras de boas práticas para empresas e pequenos produtores, além também de uma programação com shows em praça pública, onde também serão comercializados ali as comidas, as bebidas típicas, né? É uma iniciativa muito importante de valorizar a cultura local. Com certeza, Carla. E a gente deixa aqui o nosso agradecimento à sensibilidade do governador Rafael, do secretário Daniel Oliveira. Nós teremos atrações como Júnior Viana, Fabinho Testado. Aí tá, Fabinho Testado tá estourado, vai, hein? Vai ter forró até amanhecer o dia. E o povo do Pio Nono gosta disso e merece, porque é um povo trabalhador. E dentro dessa grade de programação dos cursos, Carla, nós vamos ter algo muito importante, que é um curso de marcas e patentes, um passo a passo para patentear esses produtos, para que esses produtos estejam registrados e a gente consiga inseri-los aí na rede hoteleira, nos grandes supermercados, valorizando o trabalho do povo de Pio Nono, dos trabalhadores e das trabalhadoras. É, eu já soube, inclusive, que durante o dia tem a programação da Feira do Caju, iniciando às 8 horas da manhã com exposição. E à noite, como a gente já falou aí, com atração musical, Júnior Viana, Fabinho Testado. E no dia 11, a feira continua com exposição de estudantes a partir das 8 da manhã. Que bom trazer os estudantes os também, os estudantes, né? Eles vão apresentar produtos lá originados a partir de cursos técnicos implantados pelo governo do estado na rede estadual. Que maravilha, hein? Então é exatamente um grande programa de ações. O governador vai estar presente em Pio Nono com a gente, também anunciando novas ações e investimentos para o município de Pio Nono. Que maravilha. O nosso Piauí só cresce, né? E é isso que a gente precisa realmente. E esse incentivo, ele é muito importante, inclusive para que nós também possamos conhecer o nosso estado, as potencialidades do que nós temos no nosso estado, né? Cada município tem as suas potencialidades. E a gente está falando aí de um município que é muito importante para o estado do Piauí. Ele está ali na divisa com o Ceará, mostrando a força que o Piauí tem. Carla, é muito importante. A gente só vai conseguir fazer uma sociedade melhor, uma cidade mais justa, um estado melhor, cuidando das pessoas que mais precisam, cuidando
das pessoas que produzem, dos trabalhadores e das trabalhadoras. Então, deixar aqui esse convite, sintam-se todos convidados, também você, Carlos Rivanildo, nosso amigo Ítalo. Amo. E, se Deus quiser, cuidando aí da cultura do caju, valorizando a produção para gerar emprego e renda para o povo do Piauí, especialmente de Pio Nono. Que maravilha, viu? Feliz demais de você estar aqui com a gente, tá, Fanuel? Parabéns, porque eu sei que você também é um verdadeiro apaixonado por Pio Nono, né? E também, assim, valoriza muito os profissionais e valoriza muito quem produz. E eu acho que é exatamente essa soma de forças que faz com que o nosso estado, cada vez mais, ele cresça e consiga alcançar os nossos objetivos. A gente encerra o programa Revista Meio Norte de hoje com esse VT, com esse convite aí super especial para você aí que é minha telespectadora, para você que é meu telespectador, para você que está ligado aqui na programação da Rede Meio Norte de Comunicação, para a gente se encontrar lá em Pio Nono, no Festival do Caju, né? É isso aí, Carla. Todos convidados, muito obrigado pelo espaço. E vamos a esse grande evento valorizando a cultura do caju e os trabalhadores da nossa terra. É isso aí, gente. Tchau, bom dia. Fica com Deus.